Conceição aqui no Bogotá tá no ar, depois de mais de 10 anos, né? A Águia de Ouro está de volta aqui no Povoado Tarumã, abraçando aí todas as galeras aí, as comunidades que estão com a gente, né? Galera Pé do Meio, galera de Vitória do Mearim, Santa Inês, Tindaré, Gonçalo, todo mundo com a gente aí, curtindo o canal, a sequência da Mega Águia de Ouro e Irmandade, o show da cidade de Viana. Segura comigo, amigo, que não para a sequência! Vai, disse Jockey, Chave Brau, Chave Brau, Brau. Mais uma pedra em cima da novíssima Mega Águia de Ouro e Irmandade. Na qualidade, o que vai ser na mão da minha mãe, nossa luz, comandando o som da Mega. Vai,
aqui a turma do Flamengo. Vamos agitar com a Mega, né, todo dia que a Mega tá preparada. I'm